Fala galera, beleza? Igor Lacerda aqui e no vídeo de hoje vamos fazer um review do notebook gamer Dell G15. Nesse vídeo aqui a gente vai dar uma olhada nas coisas boas, nas coisas ruins, uns testes que eu pude fazer com edição de vídeo, edição de foto, jogando e tudo mais que eu pude testar desse notebook aqui para poder passar para vocês. Para começar a conversa, eu queria só contar que eu não consegui comprar esse notebook ainda, tá? Eu peguei esse carinha emprestado com um colega que tinha comprado logo no lançamento e ele deixou comigo um tempo para poder fazer esses testes e tudo mais e para trazer esse conteúdo para vocês. Pode parecer um pouco de spoiler, mas eu vou dizer que eu gostaria muito de ter um notebook desse para chamar de meu. Mas vamos falar nos detalhes sobre esse carinha aqui. Essa versão do notebook que eu pude testar aqui, para mim, é uma das mais completas assim possível, porque o núcleo dela, né, o core desse notebook aqui, é muito sinistro. Ele é composto de um Ryzen 7, né, um R7 5800H, clocks, ele vai de base clock de 3.2 GHz para até 4.4. Ele também vem com a placa de vídeo RTX 3060, pouco capada, né, afinal de contas é um notebook, não é um PC. Então a gente tem apenas 6 GB de memória e tem um TDP e um TGP um pouco limitado, né, tem um TDP ali de 115 e um TGP de 80 watts. E para fechar a tríade principal de um computador, né, processador, placa de vídeo e memória, a gente tem também aqui dois pentes de 8 GB, totalizando 16 GB de memória DDR4 3200 MHz. Então, além dessas peças principais terem certas variantes, tá, outras coisas vão mudar também com os notebooks. Então, preste atenção quando você for comprar o seu, ou caso você esteja pesquisando, né, porque coisas além do SSD, que é bem comum a gente ter essas variações, né, coisas como a tela do notebook mudam a depender do modelo que você pegar desse carinha aqui, tá? Nem todos vão ter esse painel que veio nesse notebook, que aliás é muito bom. Então logo de cara vamos atacar essa questão da performance, porque esse carinha aqui me surpreendeu bastante e foi positivamente, porque ele realmente consegue tancar diversas coisas ao mesmo tempo, tá? Então é um excelente notebook para você fazer multitasking, é um excelente notebook para poder fazer edição de fotos e vídeos. Eu testei ele aqui no Lightroom editando fotos até do próprio notebook para postar no Instagram, que aliás, se você não me segue, arroba Igor Lacerda, pode colar lá e conferir as fotos desse notebook aqui. E editando vídeos com as imagens dessa câmera aqui, que é uma câmera que gera arquivos de vídeo com a compressão tão sinistra que dá um certo trabalho pro computador para descomprimir isso tudo, fazer com que isso fique fluido, né, na hora de editar o vídeo, né, na hora de você fazer o scrub na timeline. Cara, eu tive uma surpresa muito boa com esse carinha aqui, que ele tipo, tancou muito bem isso. Eu joguei o arquivo lá e fui testar. Deu, tipo assim, uma micro travada para começar a dar play no vídeo, né, mas daí em diante ele já tava verdinho ali, já tocava com fluidez, né, não tinha gaps, não tinha oscilação. Então isso foi um ponto bem positivo, ou seja, tipo, já era um notebook que eu poderia ver como o meu realmente para poder fazer edições de vídeos, né, principalmente quando estivesse remoto, quando estivesse no estúdio, não estivesse em casa. Então é algo que eu poderia confiar como ferramenta de trabalho. Agora, falando na questão de jogos, esse notebook realmente surpreende bastante, porque para títulos competitivos do tipo CSGO, Valorant, Fortnite e todos esses jogos assim nesse tipo de mecânica que não requerem tanto assim do computador, cara, é tranquilo dizer que esse notebook atende muito bem, porque ele consegue atingir no CSGO, por exemplo, 250, 300 FPS sem problema algum. No Valorant eu consegui aqui 200, 250 FPS, certamente acima do que o display desse cara aqui pede, que é 165 Hz. Então, para esse tipo de jogos, ele vai atender muito bem, principalmente para jogar em médio e high, não vai ter problema algum. Agora, para jogos modo história, coisas mais densas, sei lá, um The Witcher da vida, esse tipo de coisa, aí sim você vai ter que dar um passinho para trás, né? Não vai dar para você escancarar tanto assim nos settings do jogo, mas ainda assim eu acredito que você vai conseguir uma boa experiência de jogo. Aliás, falando em FPS, quando eu testei os jogos aqui logo de cara, eu achei ele até bem ineficiente, né? Eu achei o notebook até que estava abaixo do esperado, mas foi aí que eu descobri que eu precisava mexer numa certa configuração na BIOS para melhorar, porque essa gestão de placa de vídeo dele não estava muito legal. E fazendo essa alteração na BIOS, aí sim o FPS alavancou e ficou bem condizente, né, com toda a potência desse notebook. Quando eu digo que você vai ter uma boa experiência de jogo, principalmente para esses títulos de competitivo, de jogos de FPS, é porque esse carinha aqui vem com um painel de WVA, que a gente pode entender como se fosse um painel de IPS, certamente, que vai ter uma boa coloração, que vai ter uma bom view angle, que a gente não vai ter distorções de iluminação e de cores conforme a gente se posicione fora do centro da tela. Esse painel realmente é um painel muito bom, e nesse modelo, como eu falei para vocês, esse modelo tem 165 Hz. Existem variantes que tem 120 ou menos, isso também implica em response time. Então esse carinha aqui vem com esse painel de 165 Hz, tem 100% de sRGB, então é um painel com uma fidelidade de cor muito boa, inclusive ajudando naquele quesito que eu estava falando para edição de fotos e de vídeo, ou seja,
é realmente uma máquina bem completa para atender esse tipo de trabalho. Além disso, é um painel bem claro, tá? Então, é um painel que chega a 300 nits, então ele é bem claro, então dá para você usar ele em locais, tipo assim, diurnos, né? Locais que têm exposição ao sol ou estão muito bem iluminados, que você vai conseguir compensar com o brilho do seu, da sua tela. Porém, é claro, né, vai consumir um pouco mais da sua bateria conforme você usa isso no talo. Uma coisa um pouco controversa nesse cara aqui, mas eu acho que não tem como pedir tanto assim para um notebook, é na questão do response time. Porque ele tem um response time de 13 milissegundos. Para um jogador competitivo que está realmente num torneio e tudo mais, bom, você não vai levar um notebook para jogar, você vai ter que usar um desktop, de preferência um bem parrudo. Então eu acho que isso não vai impactar na sua experiência de jogo como, sei lá, uma pessoa que está indo se divertir e tá indo brincar ali, e não uma pessoa que tá, tipo, fazendo um trabalho que precisa da melhor coisa possível. Então eu acho que todas as outras características desse painel vão atender muito bem e você não vai sentir esses milissegundos aí te impactarem em nada. Como eu falei, a placa de vídeo desse carinha aqui tem apenas 6 GB de memória. Bom, se tivesse mais seria muito bom, porque eu acredito que jogos e outras tarefas iriam se beneficiar bastante se tivesse mais, né? Se a gente tivesse 8 ou 12 GB de memória. Infelizmente é uma limitação de notebook, né? A gente não tem muito pra onde correr ainda. E a gente tem que tocar num detalhe importante sobre esse cara aqui, porque a gente tá falando de um notebook, e notebook normalmente esquenta pra cacete. E aqui não foi diferente, tá? É um dos pontos negativos desse notebook, é que ele esquenta bastante. Porém, eu não esperava muito diferente disso, e assim como eu não espero dos outros notebooks da categoria e da faixa de preço, tá? Não vi nenhuma empresa ainda fazendo milagre nesse quesito. Esse carinha aqui chega a torrar 86 graus na placa de vídeo e 100 e poucos graus, 101, 102 graus no CPU se você não fizer nada. Ou seja, você pode se beneficiar bastante de fazer certos ajustes nesse notebook, como, por exemplo, definir um teto ali para o seu processador e para sua placa de vídeo, para não gerar nenhum tipo de thermal throttling e você conseguir uma longevidade melhor do notebook, tá? Então, vale sim fazer um underclock, um undervolt, para você poder estar dentro de margens um pouco mais seguras, um pouco mais benéficas. Assim como você elevar seu notebook, né? Nunca usar ele chapadão em uma superfície, então deixar ele com uma certa elevação lá atrás, ou suportes ventilados, que com certeza vão te ajudar a ter um ganho de performance e a reduzir essa temperatura no teu notebook. Se esse notebook fosse meu, eu arriscaria fazer uma coisa aqui que eu tenho certeza que não muitos vão querer fazer, que seria de trocar a pasta térmica. Botar uma pasta térmica um pouco melhor do que vem de fábrica, para ver se a gente teria algum tipo de ganho de performance e de pelo menos baixar essa temperatura aí desses núcleos, né, do processador e do GPU. Porque a princípio a gente está limitado nesse sistema de refrigeração e na pasta térmica que vem. E aliás, esse sistema de refrigeração é até que silencioso, porém não tão eficiente, né? Porque a gente chega nessas temperaturas altas aí e ele conta apenas com dois tipos de circulação, né? Dois sistemas de circulação internos ali, que um está acoplado no GPU e outro no CPU. Então, se a gente fosse comparar com modelos da Alienware, por exemplo, um pouco mais robustos, a gente teria notebooks com três sistemas de circulação, né? Teria um fan a mais ali, um blower a mais. E até mesmo considerando que tem notebooks com carenagem, né, com a carcaça de metal. Isso também ajuda a passivamente diminuir a temperatura dos componentes internos do notebook. Porque, aliás, isso foi um detalhe aqui que eu achei que poderia vir nesse notebook. Eu acho que seria bem benéfico se ele já viesse com uma carenagem de alumínio. Eu acho que seria ia empurrar ele para um nível premium de notebook. E com certeza iria ajudar nessa queda de temperatura. Mas eu não sei até que ponto trocar o plástico por uma estrutura de alumínio iria impactar no preço desse notebook. Outra coisa que eu não gostei nesse notebook é o software da Alienware que vem nele, né? O Alienware Commander, eu achei ele bem travado. A aparência é até que legal, né? Parece ser bem intuitivo ali. Você pode alterar no modo de performance e a questão de ventoinha, né? De velocidade do fan do computador. Mas eu achei bem bugado, bem travado, é algo que poderia ser melhorado sim. Outro ponto que eu me surpreendi positivamente foi na questão da bateria, porque ele até que sobressai em relação a outros notebooks que eu já pude testar nessa linha, né, nessa faixa de notebook, mas ainda assim não vai te libertar de não usar a fonte com esse cara aqui, porque como é um notebook gamer, eu não acredito que você vai jogar meia horinha, uma horinha aqui, então são longas horas, né, de sessões de jogos, então com certeza é esquisito assim, tipo, fica um pouco debaixo dos panos, a gente não preste tanta atenção, porque a gente acaba sempre ficando preso à tomada e realmente não vai ser muito diferente disso. Mas caso você precise ficar fora um tempo, seja para fazer algum tipo de reunião ou trabalho remoto, eu acho que ele vai te dar uma autonomia muito boa para esse tipo de tarefa mais light, né? Fazer algum tipo de trabalho remoto com essas 6 células aí, totalizando 86 watt-hora. Resumindo um pouco, eu achei esse notebook muito versátil, tá?
não só para um público gamer, mas um público que também está interessado em poder produzir conteúdo, né? Poder trabalhar com notebook, porque não é nenhum notebook daqueles gigantescos de notebook gamer, né? De, tipo assim, como se fosse uma workstation também. Ainda assim, ele tem uma excelente performance, consegue tancar diversos tipos de tasks, bem acoplado com um excelentíssimo painel, tá? Cara, esse notebook aqui, ele teve por algumas vezes na faixa de uns 7.500 reais. E bom, pra quem conseguiu pegar essas promoções, que de vez em quando ainda acontecem, né? Não só na Black Friday, mas de vez em quando ainda acontecem. Eu gostaria muito de ter pego um desse pra mim nessa época. Mas fora isso, o preço desse notebook gira em torno de uns 9 a 10 mil reais. Que ainda assim é condizente com esse notebook, tá? Ainda mais se você conseguir parcelar ou conseguir algum tipo de cashback com ele. Acho que ele se destaca bastante em relação a outros do mercado, até mesmo o Legion 5. Se você fosse para uma área de produção de conteúdo, né, apenas para trabalho, aí sim eu recomendaria notebooks da Apple, né, como o chip 2020, né, o M1. Mas se tratando de um notebook para rodar jogos em Windows e ainda assim poder trabalhar e até mesmo trabalhar com edição de vídeo e tudo mais, aí eu acho que esse cara aqui, tipo assim, entrou no sweet spot, né? Entrou na posição perfeita para agradar os dois lados. Falando um pouco sobre o teclado desse notebook aqui, né? Eu tenho um certo histórico em utilizar notebooks da Dell e eu gosto bastante da mecânica que eles têm, né? Dos teclados e tudo mais. E aqui não foi muito diferente, tá? Essa mecânica me agrada bastante. É um teclado muito bom de se utilizar, mas o que pegou aqui para mim é a questão do posicionamento, porque o trackpad dele não é centralizado, tá? Ele tá à esquerda e se tratando de um notebook gamer, né? A gente tem que isso aqui vai dar uma certa atrapalhada, né, com relação à sua mão ali apoiada na esquerda para poder fazer a movimentação ali no ASDW, né? Então, achei meio esquisito eles terem dado esse shift aí para a esquerda, assim como terem implementado a questão do numpad. Eu acho que notebooks desse tipo não necessitam de numpad. Eu acho que esse espaço poderia ter sido aproveitado melhor, talvez ganhar um pouco de espaço para poder fazer essa melhoria no arrefecimento desse notebook, e eles poderiam rever esse tipo de coisa para uma próxima versão. Mas de toda forma, eu vou deixar vocês com um teste de som aí para vocês verem. Bom, galera, então é isso. Me dizem nos comentários o que vocês acharam, o que vocês já estão achando, né, do Dell G15 aí. Se você já tem, se você já está testando um aí, me dizem nos comentários. Vamos trocar uma ideia. E eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, já deixa o joinha. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E até o próximo. Valeu!